Fala, meus amigos do YouTube. Tudo bem, pessoal? Pessoal, é o seguinte, estou fazendo aqui o esbaste dessa porta, né? Ela é uma porta maciça, né? Não é uma porta encabeçada, né? O nome correto se chama portas encabeçadas, né? Não portas ocas, né? Na verdade, esse termo oca é porque, na verdade, elas são encabeçadas e em sua estrutura são feitas com ripinhas, né? Na verdade, sarrafinhos de 5x5, né? 3x3. Hoje diminuíram a espessura, antigamente era 5x5. Então nós temos aqui uma estrutura, espécie uma grade, né? E essas portas são mais leves, tá? E geralmente são utilizadas na parte interna do imóvel, tá? Geralmente porta maciça se usa mais em entradas, né? Por serem mais reforçadas, são mais resistentes, né? À ação da sola do chuva. Claro, isso depende de uma boa pintura, em verniz, enfim, né? É o seguinte, é um vídeo bem rápido. É um vídeo miojo, né? O que que acontece? Paulo, eu instalei meu batente e eu preciso cortar essa porta porque ela não entra. Primeira coisa, antes de você instalar o seu batente, você tem que fazer o seguinte, colocar o seu batente, tá? Calcular a altura do seu piso para que depois você não possa aí acabar danificando sua porta, mesmo que ela seja maciça. Então, o correto é você sempre pôr o batente e deixar uma folga para o seu piso, né? Você faz os cálculos, bota o ponto de nível, enfim, né? Não é chegar a sentar o batente, depois você fazer a massa engole, a metade do batente, né? 5 centímetros, aí já complica, né? Então, geralmente o batente vem com 2,20, né? 2,27, é mais ou menos um padrão por aí. Então, você sempre deixa o batente acabado, né? Com o piso tudo, com 2,11, 2,10,5, né? Caso precisa fazer um ajuste na porta, você retira aí no mínimo 5 milímetros, tá? Eu recomendo que seja tirado no mínimo, pessoal, no mínimo, no máximo, na verdade, né? 1 centímetro, tá? Caso precisar retirar mais da porta, isso tanto lateral quanto a parte inferior ou superior, nesse caso que estou fazendo o desbaste na parte de baixo, porque lá eu coloquei a bagatinha, né? Então a bagatinha ficou um pouquinho mais alta. Então estou raspando aqui uns 5 milímetros, vou deixar uma folguinha maior, por conta depois o pintor tirar ela e pintar por baixo. Temos que considerar também, né, a camada de tinta, né? O verniz. Então isso é importante, porque ela vai molhar com a própria umidade do ar, vai acabar aí inchando, né? Então você deixa sempre um pouquinho a mais, tá? E caso você precise tirar essa porta, o correto é você tirar, fazer um molde dela em todas as laterais, nunca retire somente um lado, você pode aí enfraquecer a estrutura dela, tá? Muitas vezes o camarada corta a porta, fica um buraco aqui, ó, entendeu? E aí você pode acabar enfraquecendo. Existem métodos que você possa fazer para encher esse buraco, mas eu recomendo, porque ela é só um grampeado aqui, tá vendo? Então se você cortar aquele grampo, você enfraqueceu a estrutura dela, então não pode feito dessa forma, tá? Então, para portas encabeçadas, o pessoal chama de porta oca, né? E não se deve aí esbastar muita coisa, tá? Então, no mínimo 5 milímetros, tá? Se precisar tirar mais do que isso, faça em todo o contorno da porta, ok? Caso for em cima ou for embaixo. Mas o importante é você prever a instalação do batente para que você não cometa essa falha aí, tá? Coloque sempre o batente na altura X, bata o ponto de nível primeiro no chão para saber que altura seu piso vai pegar, tá? E faça todo o assentamento já baseado pelo ponto que você bateu no chão. Valeu? Essa é mais uma informação de Paulo Pedreiro, no canal Speed Informática. Valeu, gente. Até mais. Tchau, tchau.